E aí, galera, beleza? Seja bem-vindo ao Katsuyama Games e pessoal, estamos aqui com mais um vídeo para apresentar a vocês mais um jogo. Esse daqui que foi lançado no último dia 23 de maio de 2023, After Us, Depois de Nós. É um jogo ali da mesma galera do Arise a Simple Story, então a expectativa está bem lá em cima. Eu recebi uma chave gratuitamente, aqui eu agradeço a oportunidade aí à galera do estúdio. E a história do jogo se trata em um período depois de nós, como diz o nome. After Us é um mundo pós-apocalíptico, onde a Terra está totalmente destruída, parece que tudo já foi degradado aí na Terra, e Gaia é acordada para ir revitalizando, recuperando a Terra. A proposta do jogo parece estar sensacional e é daqueles jogos reflexivos e obra de arte. Então, se curte esse tipo de conteúdo, já vai deixando o like e vamos nessa conferir After Us. Cara, bonito, né? Baleias? Do jeito, o jogo é daquela pegada praticamente sem diálogo, né? É visual mesmo a parada. Os animais todos sendo extintos. Okay, temos uma missão então: recuperar a vida dos animais, né? Cara, que vibe o jogo, hein? Ok. Interessante a proposta do jogo. Vamos ver como é que desenrola aí. Ó, tudo destruído, sucata pra tudo que é lado. E começou, né? A X pula. Ainda não descobri qual corre. X pula alto e rápido, também pula mais curtinho, tá? Pegar o esquema do pulo, né?
R2 para correr. Tô jogando o jogo no PlayStation 5. Dê um pulo alto. E aperta de novo para dar um pulo duplo, é isso? Ok. Onde ela passa, vai nascendo plantas, né? Ok, legal, legal. Ah, dá para subir ali? Tô achando que não, hein? Já morri, né? Tá, volta aqui atrás. Mas ali eu acho que é muito alto para subir, né? Ah, dá, dá. Boa. Tem que pegar a manha dos pulos, né? Ué, errei como, cara? Tá, tem que pegar a manha de pular correndo, sem correr. Onde ela passa, nasce grama. Olha que da hora. Ah, ela desce tipo planando. Ok. Tem esse tutorialzinho do pulo, né? Dá pra ir direto? Dá, né? Pra cá? Que não, hein? Acho que é lá em cima. Vamos dar aqui da pedra? Mais fácil. Tem um autosave, vai aparecendo lá em cima, né? O sinalzinho do autosave. Tá aceso aqui. Não sei se tem coisas secretas e tal. Eu tô simplesmente seguindo ali conforme tô entendendo. Cara, o caos. É assim que eu sinto o mundo. Agora você pode sentir também. Minha força vital está presa nesses receptáculos. Encontre-os e liberte-a. Ah, o porquinho, baleia, tal, cada um é um bichinho. Esse é o elo da vida. Você pode abri-lo apertando um triângulo, ok? Ah, ali. O cachorrinho tá aqui atrás. Ali na frente, na real, né? Zoom. Ah, beleza. Se eu apertar triângulo, eu posso orbitar aqui. Nossa, mas eu pulei mal demais, né? Legal que assim, também você perde, mas volta logo pertinho, né? O jogo não é muito punitivo. Por enquanto nada de combate. Ah, isso aí que tava faltando. É, como é que eu faço isso?
Segure R2 para realizar o impulso, tá? Agora sim, agora vai. Toma, agora a movimentação ficou. Não sei como é que é também a questão de troféus, né, do jogo. Para ir por baixo e por cima. Eu não sei se muda alguma coisa. Vou até aqui por cima primeiro. Será que dá para ir, né? O caminho parece ser lá por baixo. Aqui não tem nada, né? Parece que não. Dá pra ir daqui? Cara, era pra ficar. Ele mexe, é difícil. Tá, por enquanto só muito pulo, né? Mas igual eu falei, ó, não é punitivo, tá vendo? Você volta logo atrás. Eu tô chegando perto daquele cachorro? O cachorrinho é o meu primeiro alvo, né? Pra recuperar. Vamos dar uma olhada. Sei lá, cara. Caramba, tudo destruído mesmo. Mano, que da hora, mano. L2 para soltar a explosão. Não, cara. Nossa, eu consegui cair no buraco mesmo assim. Eu não vi, na real. Tá. A explosão, na verdade, é só para limpar o caminho, né? Dessa gosma maluca aí. Depois ele até volta a sumir, mas a gosma não aparece mais. Deve estar quase no cachorrinho, hein? Vamos ver. Cara, parece que não mudou nada, né? Você encontrará muitos espíritos no mundo. Espíritos de animais extintos. Você pode libertar.
aceitá-los com seu coração. Eles vão voltar a vagar pelo mundo. Ok. Aperte L2. L2 para chamar de volta. Apertei sem querer, na real. Você salvou um espírito colecionável. Espíritos colecionáveis são revelados no seu elo de vida enquanto você explora o mundo, tá? Ao salvar um colecionável, ele desaparece do elo de vida e passa a vagar pelo mundo, tá? Tem um monte de coisinha pelo jeito, né? Espírito libertado. Ah, da hora, da hora. Que isso, cara? Tem alguma coisa pra ali, ó. Cara, que jogo bonito, cara. Eu não sei pra onde que eu tô indo. Parece que é pra cá, né? Tem outro lá em cima, lá. Como é que eu vou lá, cara? Vamos ir lá? Ai! Que susto, cara! Ok, pegamos mais um. Tá, tem que ir limpando, né? A musiquinha tem hora que dá uma... um clima meio estranho, né? Vamos ver o que falta aqui. Acho que pra cá não tem mais não, hein? Parece que tá tudo meio que tomado, né? Não sei se pra ali tem alguma coisa. Eu acho que não, acho que é lá por cima mesmo agora. Tá, vamos seguir. E vai começar a aparecer bicho, né? Ok. Subúrbio. Olha ali, cara, essa estátua.
Cara, a forma narrativa do jogo até agora sensacional, hein? Uma coisa aqui. Quase que eu caí, cara, ali. Eu acho que o pior caminho eu escolhi, né? Deve ter alguma coisa secreta ali, mas não era pra ir assim, né? Seguir pelo meio agora. Tentei passar ali, não dá não, né? Entre eles. Ah, aqui deu. Lá tem alguma coisa? Não tem? Como é que eu vou lá? Tem um bichinho lá pra salvar, hein? No meio daquela estrutura. Aqui será? Ou aqui? O troço ainda mexe, né? A estrutura lá, como é que eu vou lá, cara? Não é aqui? Ah, consegui, boa. Tipo um lagartinho, né? Que isso? Alguma coisa aqui no meio? Sei lá. É, o jogo vai deixando uma. Contando uma história do que a humanidade deixou, né, de legado aí, uma poluição absurda. Onde que eu tô aqui já no mapa? O que é isso? É, pelo jeito eu não tomo dano deles, né? Só me atrapalha a pular e tal. Ah, lá tem outro, ó. Igual um esquilinho, né? O que eu peguei ali. E agora eu acho que é só seguir aqui pro lado de cá, que é de onde eu tava indo.
parece que a gente entrou em uma outra área, né? Interessante. Mas bem, galera, a intenção era apresentar a vocês o início aí de gameplay do jogo After Us. Proposta diferente do jogo. Acho que eu gosto de trazer esse tipo de jogo. E sinceramente, acho que tá bem interessante mesmo. O que, que você achou do jogo? Uma proposta para fazer refletir um pouco aí. Eu particularmente curti bastante. Se você também curtiu o vídeo, não esquece de deixar aquele like, que sempre ajuda muito na divulgação do vídeo do canal. Ainda não é inscrito? É uma ótima hora para isso. Deixa também tua sugestão de jogo aí. Então, para aqui, aquele forte abraço. Valeu. Fui, galera.